Oi, meus queridos, tudo certinho com vocês? Eu espero que sim. Passando aqui para poder fazer resenha desse kit capilar, que é dessa marca chamada Doura Ré Profissional. É a primeira vez que eu estou usando essa marca e eu estou gostando bastante. Bom, gente, o nome dessa coleção aqui, né, desse kit capilar, é Ômega 3. Ele promete nutrição e fortalecimento para os cabelos. Aí aqui fala um pouquinho mais da fórmula, olha só, fórmula especial com nutrientes, vitaminas, colágeno e ômega 3 e 6. Diz que aumenta, né, a resistência dos fios, mais vitalidade, fortalecimento das fibras, pH equilibrado, rico em vitaminas, nutrição extrema. Tanto o shampoo quanto o condicionador vem 400 ml e também tem a máscara que promete, que tem a mesma promessa. E que vem 300 gramas. Bom, uma coisa que vocês têm que saber, gente, é que esse shampoo, né, esse kit aqui, ele é cheiroso, sendo que o cheiro não fica muito no cabelo. Então, não é aquele produto que você lava o cabelo, e que ao mexer no cabelo fique exalando aquele perfume, sabe? Não é. Ele fica mais, assim, ele deixa mais o cheiro na hora. Ele tem um cheiro mais forte na embalagem do que no cabelo e depois o cheirinho sai. Isso é uma coisa que eu acho que eles poderiam melhorar. O shampoo, gente, é branquinho. Ele não chega a ser cintilante, ele é só um branco leitoso mesmo. E ele é um shampoo ralinho, mas apesar dele ser ralinho, assim, meio aguado, ele faz bastante espuma, o que é até surpreendente, né? Porque esses shampoos com essa proposta mais hidratante costuma não fazer muita espuma, mas esse faz. E eu percebi que eu lavando meu cabelo com ele, só com ele, meu cabelo não fica, tipo, super ressecado. Então é um shampoo que limpa, mas que não deixa o nosso cabelo duro depois, sabe? Porque meu cabelo é muito fino. Tem alguns shampoos que eu uso que só de passar o meu cabelo vira, sei lá, gente, uma esponja. Então, depois, né, pra desembaraçar é um custo. Tem que usar um creme super potente. E com esse shampoo isso não acontece. O condicionador também é bem aguadinho, gente, sendo bem sincera com vocês, sendo que assim, ele tem uma fluidez muito boa para espalhar no cabelo, então ele ajuda a desembaraçar quase que na hora que você passa. Pelo efeito dele ser assim bom para desembaraçar o cabelo e tal, você nem precisa passar muito, sabe? Mas é aquilo, se for uma pessoa que tem mania de ficar esbanjando o produto, esse produto vai acabar super rápido, porque como eu disse, ele é mais ralinho. A própria máscara também é muito boa, ela deixa o cabelo hidratado e tal, mas uma coisa que eu reparei também é que a consistência dela é quase zero. Vou mostrar pra vocês porque ela tá no final. Tanto o shampoo quanto o condicionador, na verdade, estão bem no finalzinho. Os dois eu acho que dá pra usar, sei lá, umas duas vezes e a máscara dá pra usar uma vez só. Eu vou abrir agora pra poder mostrar pra vocês a máscara, né? Que geralmente é o que as pessoas mais se interessam de ver textura e tal. Dos três produtos, ela é a que tem o cheiro mais forte. Ela é assim, gente, olha só. Vou rolando pra vocês verem. E tipo assim, não tá assim só porque tá no final, não. Ela novinha já era assim. Bom, eu espero que vocês tenham gostado da resenha de hoje. Não esquece de curtir o vídeo, compartilhar com um amigo, amiga que gosta desse tipo de conteúdo, tá bom? E se inscrever no canal, porque toda semana tem vídeo novo. Se você já usou algum produto dessa marca, deixa aí também. E se você já usou esse produto específico, deixa aí pra mim o que vocês acharam.